Olá, você que acompanha a Educadora pelas redes sociais. Eu sou Ana Paula Rosa e estas são as principais notícias da tarde de hoje. Dados do CAGED, divulgados nesta tarde pelo Ministério do Trabalho, apontam novos 326 postos de trabalho em Limeira. Os dados são referentes a janeiro de 2017. Futebol. Amanhã tem derby no Pradão. A partida acontece às 7 horas da noite entre o Independente de Limeira e a Internacional de Limeira. Quem quiser garantir os ingressos a R$ 20,00 deve comparecer até às 5 da tarde na bilheteria do Pradão. Na hora, o ingresso custará R$ 40,00. A partida terá transmissão da equipe Educadora Gazeta de Limeira. Outras informações você confere na programação ou no Facebook da Educadora.